E pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Frostpunk. Continuando aqui a terceira tentativa. Curso coal mining. Ah, tem que fazer factory. Outpost. Deixa eu fazer outpost.
c'était incroyable. Aqui. Outpost aqui. Fazer mais um outpost.
armazenamento. Ai, que bosta. De house.
coal mine. Thank you.
Guard station. Factory. Que aumentar essa produção de comida.
essa bosta. Tem que fazer esse Fly Hunters. O problema de minha comida. Thank you.
Warehouse. A Resista, sabe? Aê!
Que bosta. Essa bosta aqui. Return your tools.
Como assim, velho? Ah, velho. Bom, vou dar uma finalizada na gameplay. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixa aquele like, dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!